Olá, Luiz Rondônia, estou aqui em São Paulo, meu amigo aqui, o JB, Jaime Bagatoli, aqui internado, mas já está bem, fez uma cirurgia, é coisa da vida, né? Estou do lado dele, eu estou aqui fazendo o pré-operatório e está tudo bem, graças a Deus. Brevemente, acho que em poucos dias, ele volta para esse nosso querido estado de Rondônia, com muito mais gás, muito mais potência, para continuar fazendo o trabalho maravilhoso que ele faz em Brasília, para vocês todos aí, ok? Um abraço a todo mundo. Um abraço a todo mundo aí.